Pode entrar! Oi! Oi, por aí, demorou, já vai começar a sessão, vem! Tava meio ocupado. Não me chamou antes, era só ter mandado uma mensagem. Ah, é que eu também tava me arrumando, acabei de chegar. E o filme, tu não ligou ainda a TV, por quê? Ah, liga aí pra nós. Ah, não tá funcionando. Não tá funcionando? Deve ser a pilha. Vai lá no quarto, nas gavetas e pega a pilha pra nós. Tá. Vai lá. Já vem aí. Tá bom. Ah, onde que será que tá? Ah, vamos nessa primeira. Será que tá aqui? Onde é que tá essas pilhas? Aqui não, aqui não, aqui não. Meio salgada essa pipoca. Ué, não tá funcionando o controle. Espera aí. O que que tá acontecendo aqui? Agora eu que não tô entendendo. Quê? Se você é você, quem é?
Ha ha ha!